E mais de 15 mil carros simplesmente desapareceram de um pátio na Grande São Paulo. A Prefeitura de São Bernardo do Campo rompeu o contrato com a empresa que administrava o local. E agora ninguém sabe para onde foram levados os veículos apreendidos por irregularidades. Estacionado em local proibido, com IPVA atrasado e multa a pagar. O carro de seu Aparecido foi guinchado e levado para este pátio em São Bernardo do Campo, na Grande São Paulo. Mas na hora da retirada, o veículo havia sumido. E falaram que era para mim na Rede Fácil fazer esse processo aqui, que ia para a Procuradoria para poder resolver. Há um mês, o pátio passou a ser administrado por uma nova empresa. Nossa equipe foi até o local com uma câmera escondida. Os atuais responsáveis disseram que só a antiga empresa poderia saber onde está o carro. O carro não sumiu. O carro só não está nesse pátio. Mas está onde? Em algum pátio interior. Mas o senhor não sabe que interior? Essas informações não passaram para a gente. A Prefeitura de São Bernardo do Campo informou que a Justiça já determinou a entrega da relação de veículos sob a guarda da empresa e o transporte de todos para outro pátio público com multa diária de R$10 mil em caso de descumprimento. A antiga empresa afirmou que o contrato com o município foi rompido pela atual administração. Revelou que mais de 15 mil veículos foram levados para quatro pátios em outras cidades. E aguarda a prefeitura indicar uma área para a devolução dos carros. Este advogado representa outros 6 donos de veículos que também desapareceram. Ele entrou com uma representação no Ministério Público por apropriação indébita e vai processar a empresa e a prefeitura. Toda a responsabilidade do pátio é da prefeitura, pois quem contratou essa empresa foi a prefeitura. A empresa garantiu que o carro de seu Aparecido está em um pátio em Campinas.